Carole e hoje nós vamos fazer aula de língua portuguesa, beleza? Oi pessoal, hoje a gente vai aprender dessas três letrinhas. Essa é a letra K, esse é o W e esse é o Y. Três coisas muito importantes para a gente saber sobre essas três letras é o som. O som delas é muito parecido com outras letras que a gente já conhece. Por exemplo, com a letra K, a gente usa muito para escrever nome de pessoas. Karina. Se a gente escuta falar Karina, não parece com a letra C? Qual é a letra C mesmo? Essa daqui, olha só. Essa é a letra C. Então, C com A fica K. E o K com A também fica K. Nossa, que esquisito, né? Sim, mas a grafia da língua portuguesa, ela teve essa mudança de uns tempos para cá, porque alguns nomes próprios, como Karina, Cauê, Kátia, começaram a vir escritos com a letra K, que é uma letra que já existia no alfabeto americano, inglês, certo? Então, a gente começou a usar a letra K também no nosso alfabeto, tá bom? Então, assim, tem uma fruta que começa com a letra K também, é o kiwi. Vamos escrever aqui algumas palavrinhas que começam com a letra K. Então, é a fruta kiwi. Olha só, que o kiwi tem W e K. Nós vamos falar do W daqui a pouco. Karina é o nome de uma pessoa. Cauê. Temos alguns nomes de uma fruta e de algumas pessoas. Todos eles que começam com a letra K. Lembrando que nós escutamos o som do C quando a gente escreve a letra K. No caso do kiwi, é um pouquinho diferente, porque a gente tem aqui o som do QI, QI. Porque o C com I fica si. Mais pra frente a gente vai aprender isso também. Com a letra W, a gente tem o som de duas letras, que é da letra U e da letra V. Então, aqui é a letra C. O som de W, o W faz som de U ou de V. Por exemplo, no kiwi, o W aqui, ele tá fazendo o som de U ou de V? Escuta só. Kiwi. Ou é kiwi? Kiwi. Então, o W aqui, ele tá exercendo o som da letra U. Tá? Por que kiwi escreve com K e W, sendo que na língua portuguesa não existiam essas letras? Kiwi é uma fruta que ela veio exportada do Japão, lá do Oriente. Então, ela tem esse nome diferente, com escrita com outras letras diferentes. Se a gente fosse escrever de uma forma em português, olha como ficaria essa palavra. Ki-u-i. Olha como a gente iria escrever a fruta kiwi se fosse sem a letra K e sem a letra W. O K substitui pelo Q U e o W pelo U. Que complicado. Não vamos inventar nós, não é mesmo? Tirando isso aqui, que o I é assim, tá? Mas na hora de falar é daquele jeito lá. O W, então, ele pode ter o som de U ou de V. A gente também encontra ele muito em nome de pessoas. Por exemplo,
Juliano. William, com que som, com que letra se parece o som do W no William? U ou V? William. Ele tem som de letra U. Então, aqui o W está com o som de letra U. Agora eu vou escrever outro nome. Esse é um nome mais complicadinho. Vou explicar para vocês. Aqui está escrito Wilson, porque com W ficou com um som de U. Mas a gente pode encontrar esse nome utilizando a letra V. Aí fica Wilson, tá? Só trocando aqui, a gente muda completamente esse nome. Fica Wilson, que é diferente de Wilson, tá? Tem outro nome que a gente pode encontrar ele de duas maneiras. É esse nome aqui, Vilma. Vilma pode ser encontrado com W ou com V. E o som não muda, vai continuar sendo Vilma. Aqui a gente não lê Wilma, a gente lê Vilma, diferente do Wilson. Wilson, e se a gente colocar a letra V aqui, vai ficar Wilson, é diferente desse aqui. Wilma não existe, então fica Vilma, que é igual com V ou com W. Então a gente pode perceber aqui que a letra W tem o som de U, William e Wilson, e o som de V quando a gente escreve Vilma. Tem outras palavras também, aqui a prof está dando alguns exemplos para vocês. E o Y? O Y também tem o som de uma letrinha, de uma vogal. A vogal I. Ian. Vocês conhecem alguém com esse nome? Ian. Ian, a gente escreve dessa maneira. Com Y. E o Y aqui do Ian tem som de I. Ian. Mas é com I que está escrito? Não, é com Y. Outra coisa, uma coisa assim que todo mundo adora. Eu acho que todo mundo adora. A gente compra no supermercado, tem também na panificadora. E é igual um leitinho. Vem um potinho assim e agora tem até um potão assim. É o Yakult. Quem gosta de Yakult? Yakult também se escreve com Yakult. É uma palavrinha que também escreve com Y. Escute só. I-A-C-U-T. Olha a letra K aqui. Estão vendo a letra K? A letra K aqui não tem som de C? C. C com U fica C. Então, Yakult. Viram só? Então, essas letrinhas aqui, a gente vai usar elas bastante, tá? Porque a gente vai fazer pesquisas, a gente vai procurar em revistas, vai fazer um monte de coisa. E no nosso dia a dia, a gente vai encontrá-las. Mas, assim, não é toda hora que a gente consegue escrever palavras usando essas letras. Tá bom, pessoal? Então, pessoal, a atividade dessas letrinhas aqui, vocês vão encontrar aí no livro de vocês, na página 17, 18 e 19 de Língua Portuguesa. Tudo bem?